Corre! Ai, ai, ai! Aqui está o interesse. Ô, mãe! Os olhos da minha boneca são estúpidos. Não mexa na minha boneca, Bruna. Onde é que está machucado, Bruna? Vem aqui na minha mãozinha, eu estou sofrendo muito. Muito obrigado, e a minha mão está bem melhor agora. Que isso? Amiga pra essas coisas. Ah, que droga. Brincar de boneca muito sem graça. Sozinha? Bruna, Ian, vocês me perdoam por tudo que eu havia feito? Sim! Que dá a gente brincar todo mundo junto? Ainda vai ter mais briga e tristeza. Sim, Ian, ótima ideia! Vamos aproveitar que todo mundo tá junto e vamos pra praia.